E aí pessoal do YouTube, beleza? Aqui é Alex Martioli, hoje fazendo um vídeo de uma Tiguan 2023. O intuito de fazer esse vídeo foi dar uma dica de onde pode ser montada a caixa de sub da JBL nesse veículo, já que geralmente essa caixa é montada embaixo dos bancos, ou do carona ou do motorista. Porém, esse carro ele tem uma passagem, uma tubulação de chicotes de fiação do carro e saída de ar que impossibilita que a caixa seja montada ali nessa posição. Então, conseguimos encontrar uma posição onde fica muito bom, fica de forma bem original e a qualidade interna do som fica excelente. E ela não altera a característica do veículo. Então, deixo a dica aqui para vocês. Se o vídeo foi legal, deixa seu joinha, deixa seu comentário e se inscreva no canal. Valeu, até um próximo vídeo.